quinta-feira, o Rio Mar Shopping, em parceria com a TV Atalaia, realizou a última noite do projeto Esquenta Pracaju. Foram 5 dias para deixar o folião já no clima da maior prévia carnavalesca do país. O clima contagiante do axé e da música baiana tomou conta da praça de alimentação do Shopping Rio Mar na última noite do Esquenta para o Pracaju. As cantoras Teca Monteiro e Adriane Fraga reuniram um repertório nostálgico e energizante, colocando o público para sair do chão. Me abraça e me beija, me chama de meu amor. Me abraça e me beija, porque mostra pra mim o seu calor. As artistas começaram a cantar juntas esse ano e foi através dessa amizade que surgiu o projeto Teca e Adri. A Adri é minha amiga. Do final de 2018 para o começo de 2019, a gente já tem os nossos projetos desde lá separados, mas nos tornamos grandes amigas desde então e uma sempre participou do projeto da outra. Uma sempre fez falinha no show da outra. E aí a galera fez, por que vocês não fazem um show junto? Por que vocês não juntam a energia de vocês? E tá dando super certo. A gente já se conhecia, né? E aí sempre quando eu tava cantando em algum lugar, o Teca tava cantando, a gente se encontrava e sempre rolava participação. E aí todo mundo vai, vocês têm que se juntar, tem que fazer uma dupla. E aí acabou rolando e a gente tá aqui agora. O que não faltou por aqui foi aquele gostinho de saudade da avenida esquentando as turbinas dos foliões para a festa. Maravilhoso, olha, 10. Só. Pracaju, como é que tá a expectativa? Maravilhosa, só ansiosa, esperando. O projeto Esquenta Rio Mar teve início no dia 28 de outubro. Foram 5 dias de folia e de animação, que embalou o público com grandes sucessos que agitam o carnaval. Pracaju 2022 não poderia ser da melhor forma. Estamos aqui já no clima, né? Todo mundo animado para curtir essa festa maravilhosa. Fabiano Oliveira, ô cabeça, estouro. Aracaju é sucesso, é só alegria. Além de animar o público, Esquenta para o Pracaju também foi uma oportunidade dos foliões concorrerem a ingressos para aproveitar a festa. Ao todo, 10 ingressos foram sorteados desde o início do Esquenta. E muita gente vai garantir uma vaga no Camarote Aju. Sara foi a grande ganhadora da noite e vai curtir o Domingão de Pracaju da melhor maneira. É incrível, não esperava e agradeço muito. E ótimo, vou curtir bastante. Coisa linda, né? Pois é, gente, é nesse clima de alegria, de paz que o Pracaju começa, deixando a cidade toda aí transpirando alegria. Vá na paz, leve toda a sua alegria para vender.